Andréia! Oi! Cadê você? Benção pai, benção mãe. Deus abençoe, meu filho. E aí, cadê o vinho? Menino, não consegui abrir. Não tem saca-rolha, não encontrei o saca-rolha, não sei onde foi parar. Peraí, não tem saca-rolha, foi uma das primeiras coisas que eu comprei, porque o Lucas adora vinho, foi uma das primeiras coisas que eu comprei. Não sei, já procurei tudo aqui na cozinha. Olhou nas gavetas? Já olhei aqui tudo. Ah, não, eu preciso tomar meu vinho, certo? Vamos comemorar, mas peraí, calma, presta atenção. Estamos ricos, não estamos? Não mudamos de vida, entendeu? Até você mudou de vida. Pronto, e cuspindo, foi? Então limpa aí. Deixa eu lhe dizer uma coisa. Eu sei esse monte de casa, tem casa aqui, casa aqui, casa aqui. Tudo vizinho, ricos, eles devem beber vinho. Vou buscar um saca-rolha lá pra gente. Show. Combinado? Combinado. Relaxa, tô de boa, acabei de chegar, vou me divertir. Fique peixe. Andréia! Nada feito, minha filha. Você acredita? Eu esqueço que vizinho de rico não é igual a vizinho de pobre. Bate em todas as casas, inclusive nessa médica que é aqui de frente, toda vez que passa, ele siga, não sei o quê. Cheguei lá, falei com a funcionária dela, a mulher com cara de entojada, parecia dona da casa. Eu disse, você me empresta, por favor, um abridor de garrafa pra me poder fazer um brinde aqui? Ela, ah, é porque dona Marta tá em Nova York, não sei o quê. Eu disse, mulher, um abridor. Não me emprestou. Tudo bem. Desci um pouquinho, fui nessa mulher que bateu uma selfie daqui de casa, do quintal dela, e botou no Instagram, dizendo que eu era vizinho dela. Cheguei lá na funcionária dela e disse, fulana, tá? Não, tá não, tá em Nova York. Eu disse, mulher, me empresta um abridor de garrafa, trago já. Não me emprestou, porque disse que ia mandar um WhatsApp, porque a mulher tava de férias. Subi, suei, vim na casa dessa mulher aqui, que é advogada, com o marido dela. Cheguei lá, mesma história. Tem um abridor de garrafa? Não, fulano tá em Tapicerica da Serra, fazendo o que eu não sei. Não, vou tomar meu vinho, tá tudo bem, já me estressei, tá tudo certo. Olha aqui o improviso que eu fiz com o seu cabide de roupa. Mas você não vai ficar sem tomar o seu vinho. Menina, ainda fala cantando. Ai, gente, você é um artesã. O passado. Vá, beba também junto comigo que você merece. Tô brincando, besta. Você é doida? Cada uma. Pra você ver, né? Se fosse lá na vila, se fosse lá em Penedo, se eu fizesse assim, aparecia abridor, aparecia vinho, aparecia avícola. Tudo junto. Não sei nem se avícola é de vinho, é de galinha. Não sei. Tô me adaptando com o mundo dos ricos. Mas eu confesso pra vocês que me dá uma ansiedade, sabe? Uma gastura no coração. Porque eu tenho medo do meu sonho virar pesadelo, sabe? Porque ninguém aparece nas casas, umas casas muito grandes, você não vê um pé de pessoa na rua. Você vê, fui agora, bati tudo atrás de um abridor de garrafas, as pessoas não emprestou. Não existe isso, os funcionários mais entojados que os donos, vocês vão ter que segurar na minha mão, de verdade. Sabe por quê? Porque eu não posso regredir. Eu passei 26 anos da minha vida sendo pobre. Não consigo mais. Tentei. Entendeu? Cheguei aqui, aqui eu vou ficar. Segurem na minha mão, porque a gente não vai regredir. Andréia! Oi! Trabalhar! Gente, tá todo mundo aí, Carly. Emily. Oi, Carly. Eita, a chamada. Vocês estão me ouvindo? Cala a boca! É o seguinte, presta atenção. Liguei pra vocês, vocês sabem. Emily, tá só sua boca e seu peito, meu amor. Angulo, rosto. Isso, aqui, isso, pronto. Eu tenho mais peito que rosto. Presta atenção. Olha, liguei pra vocês. Depois eu aviso o Bubu aí. E eu já estou morando em São Paulo, como vocês sabem. E me deu muita saudade de vocês. Acreditem se quiser. Eu tinha acabado de acordar, eram 9 da manhã, mais ou menos. Quando o Carlinhos disse que queria fazer uma ligação comigo, eu disse, meu Deus, será que ele vai dar um carão em mim porque eu saí com o Lucas escondido, que ele não sabe? Então daí foi aquele nervoso, aquele nervoso. Quando alguém diz, eu preciso falar com você, as pernas já tremem, né? Eu imaginei logo, tomara que ele não lembre do dinheiro que eu pedi emprestado. É, tudo muito rico, tudo muito próspero, mas tô sentindo falta dos meus amigos aqui. E aí foi que eu pensei em trazer vocês pra cá, pra passar uma temporada junto comigo aqui em São Paulo, vivendo do bom e do melhor. Luchando, querem? Eu quero! Isso. Bom, vamos deixar ela nadando aí, se divertindo com a bota dela. Bora. Vamos conhecer a academia. Tem dois... Que é a melhor palavra. A gente já sabe como é a academia. Sabe o que tem na academia, mas o rico quer mostrar que tem uma academia em casa. Porque não é qualquer pessoa que tem uma academia em casa. Não é uma área que você entende, não, Gilzona. Eu não sei. Entendi o que eu não topo com academia. É o seguinte, presta atenção. Tem dois caminhos pra academia. Vocês querem o mais fácil ou querem passar pela trilha? Pela trilha. Eu tenho medo. Então vamos pela trilha. Vem. Eu tenho medo.
Vamos indo na frente. Eita. Vamos. Porra, velho. É até bom, porque você já faz uma trilha, você já acorda, ó. Vem vindo comigo. É o quê, trilha aí? Quem tá de salto faz o quê? Vamos passando, vamos indo na frente. Ah, tô morrendo, não. Não vai não, vou descer essa ladeira aqui, não. Vai cair todo mundo junto. Vai cair todo mundo. Devagarzinho pra chegar na academia. Ui! Eu tô de bota, vou ter de bota. Calma. Tô de bota, gente. Não vai dar! E é uma aventura aí na academia dele, é quase fazer descer de rapel. Cadê? Devagar, você tá de bota. Ih, Catrilha, tenho que tirar o salto. Devagarzinho. Oh, vai cair todo mundo. Devagarzinho. Oh, meu Deus! Deus. Ai, Emily. Só que a Jesus não desceu de rapel, ela desceu de tobogã. Menina, quando eu desci, saí escorregando, derrubando todo mundo aqui. Ele disse que ia ser o Valmich, Jesus. Ele me levanta aqui, você é o meu. Vamos indo devagarzinho, ó. Tem que... Cuidado, é esse. Ah, tô dizendo, Carlinhos, toda vez que fala de academia, acontece um acidente com a Gilson. Barro. Ai, calma. Devagarzinho. Eita. Ed, vamos. Ai, gente, Eu não vou. Muito bonito isso. Eu duvido que Carlinhos aguente esse hospício. Minha casa é nova, só tem um mês. Eu fiquei 5 dias aqui, pensei em trazer meus amigos. Não dá pra vocês ficarem aqui. Oi, eu preparei meu psicológico pra isso. Eu já falei pras minhas amigas, pro meu grupo, que eu tava indo fazer, aonde que eu ia ficar. E do nada ele fala que a gente não vai ficar lá. Gente, meu mundo caiu. Coloquem as vendas um nos outros, eu vou me trocar. E eu vou levar vocês pra nova moradia de vocês em São Paulo. Meninos chegaram aqui, comeram tudo que tinha. 10 pessoas. Olha a bagunça que deixaram. Se dentro da limousine foi um caos, na mansão foi um caos e meio. Vocês estavam indo pra aqui bagunçar. Tanto que fomos expulsos, né? Ai, foi de boa. 1 minuto. Aí vai pra botar essa onda, hein? Ei, coloca aqui. E a gente vai ficar assim, cego, né? Onde vocês estão? Virem! Ó, dá uma olhada! Vamos que eu tenho um recado pra vocês. Bora! Vem, tem uma mensagem. Deus me livre, pelo amor de Deus, mas tá na minha casa, não existe. Muito bonito isso. Eu duvido que Carlinhos aguente esse hospício. Tô vendo as carinhas de vocês. O que é isso? Presente. Pra você, né, lindo? Ah, vocês trouxeram um presente. É presente. Pra sua casa. O que vocês trouxeram de presente pra mim? Eu trouxe isso aqui pra você, que eu achei que vai dar um conceito diferente. Dá pra você misturar o moderno da sua casa com o rústico, né, amigo? Um filtro. Um filtro de barro. Quem vai beber água naquele filtro de barro? Só tem um coxo de barro. Segure, depois eu... Lindo. Pra você lembrar de Paris. Como ele gosta muito de viagem e de obra de arte, eu pensei o quê? Na Torre Eiffel, né? Eiffel? A Torre de Paris. Eu tava lá ontem, eu vi isso aqui de perto, querido. Como você tá, trouxe a gente pra cá, gosta de obra de arte, então assim, eu vi que a sua casa, ela não tem uma cadeira assim pra piscina. Ah, é legal, pra parte da piscina. E eu trouxe um tapete pra você. Tapete 5 conto. Isso aqui é um negócio de chave. Botei a chave na sua casa. Mas aqui não precisa de chave, não, porque é eletrônica, é na face. Eu boto o olho e abre a porta. Você não. Esse pode levar mais alguma coisa, gente? Eu trouxe um ursinho pra você botar no seu sofá. Ah, ele gosta de urso. E uma creatina. Tá encardido, né? É. E esse brinquedo aqui que você mexe é seu, Vanessa? Esse não, meu não. Isso aqui também foi uma toalha que eu cheguei aqui na casa e não tinha. Muito chique. Uma toalha? De mesa. Olha, xadrez. R$37,90. Tá ali. Ed, o que é que você trouxe?
Obrigado. Sempre tão criativa. Mamãe quer. O relógio, eu gostei, eu tava precisando de comprar um pra levar pra casa na praia. Bom, vamos ao que interessa. Obrigado pelos presentes, mas eu não aguentei ficar com vocês nem 20 minutos aqui em casa. Não dá. Na minha cabeça, eu ia trazer vocês porque eu estava triste, sei o quê, mas vocês destruíram a minha casa. Minha casa é nova, só tem um mês, eu fiquei 5 dias aqui, pensei em trazer meus amigos, não dá pra vocês ficarem aqui. Oi, eu preparei meu psicológico pra isso. Eu já falei pras minhas amigas, pro meu grupo, que eu tava indo fazer, aonde que eu ia ficar, e do nada ele fala que a gente não vai ficar lá. Gente, meu mundo caiu. Coloquem as vendas uns nos outros, eu vou me trocar e eu vou levar vocês pra nova moradia de vocês em São Paulo. Meninos chegaram aqui, comeram tudo que tinha, 10 pessoas. Olha a bagunça que deixaram. Se dentro da limousine foi um caos, na mansão foi um caos e meio. Vocês já vêm pra aqui bagunçar. Tanto que fomos expulsos, né? Ai, foda-se, boy. Tribunuto. Vai botar isso onde, hein? Ei, coloca aqui, pô. E a gente vai ficar assim, cego, é a pé? Ó, o povo vai ter que ir. Eu. Ai! Eita, desculpa. É, do zona. Será que ele é pra onde? Podem tirar as vendas, isso. Olha onde vocês estão. Virem. Ó, dá uma olhada. Sinceramente, eu não sei quem foi que jogou. E eu se assumi pra ver se acalmava mais os ânimos. Mas não foi eu não, não sei quem foi. Esse é um mistério que ninguém sabe até hoje. Eu quero o celular. Eu não vou pagar. Vai me dar o celular. Hoje é um dia tranquilo, não quero aqueles doidos aqui não, viu? Vanessa! Gente, eu acho que tem jeito pra esse celular da Vanessa. Com arroz? Arroz, sabe por quê? A minha mãe me ensinou uma vez, meu celular caiu na piscina. É só colocar o celular dentro do arroz que suga. Mas está quebrado, não tá só molhado. Gente, tá quebrado. Vamos tentar, amiga. Vamos tentar. Esse daí não presta mais. Eu quero meu celular. Jogaram dentro da piscina meu celular, quebraram todinho. Peraí, calma. Tá de manhã, tô no meu café. Me explica, que celular? Quem quebrou seu celular? A Zona jogou dentro da piscina, com a minha foto do Lucas. Queimou, eu peguei e meti no chão com tudo, meu celular. Alguém traduz aqui, Andréia? O que essa menina tá dizendo? Essa Vanessa, ela me enlouquece. Menina, por nossa senhora. Quando você dá o jeito de me dar o celular, eu não vou sair da sua casa mais nunca. Achei a solução, meu sapateiro. Achei minha solução. Okay. Eu trouxe uma cola, você vai ver, vai ficar tudo no grau. Vem, me ajuda aqui, segurinha. Mas não tem jeito, você sabe que tudo tem pra gente. O principal não é o telefone, é a foto dela. Peraí, respira comigo. Me dá a mãozinha aqui. Deixa eu entender. E aí, você veio aqui atrás de mim pra quê? O que é que eu tenho a ver com isso? Eu quero outro celular. Outro celular. E eu tenho uma loja de celular? Eu quero outro celular. Você não tá mentindo não, Vanessa? Ela jogou dentro da piscina. Eu sei que ela jogou dentro da piscina. Bora, eu venho já, Andréia. Vê esse negócio aí. Vamos lá. Gente! Ei, parou! Todo mundo aqui. O que aconteceu que Vanessa chegou lá desesperada? Esse é o dela, é? É o dela. Foi parar na piscina. Não, peraí, deixa eu entender. Quem jogou na piscina? Por que jogou o celular dela na piscina? Que ela chegou lá em casa me acordando, me atazanando. Tá muito estranha essa história, viu? Muito mesmo. Ela deve ter jogado na piscina. Certeza pra pedir um celular novo. Foi ela que jogou, não tenha dúvida não. A Vanessa é doida, mas nesse ponto ela não é doida de jogar o próprio celular na piscina não, pra ganhar um novo. Que isso não saia daqui, tá? Eu acho que foi a Gisona. Não que ela não mereça. Olha o estado. Amigo, você foi bom, não, parou. Eu achei foi bom. Aí foi, peraí. Então vamos fazer o seguinte. Eita.
Vem aqui, querido. Solta. Cadê o seu? Bora. Me dá seu celular, bora. Pega seu celular. Pega seu celular. O que tem a ver com isso? Eu tava tentando roubar. Pega seu celular, bora. A Vanessa acaba com a paz de todo mundo na casa, perde o celular, vai atrás do Carlinhos fofocar e quem paga o pato sou eu, ou melhor, todos nós, sem celular. Como é que eu vou comprar minha passagem de volta sem fazer minha publi? Mas aqui no nosso grupo é o seguinte, quando um faz, todos pagam, ok? Então, o celular de vocês vai estar comigo. Lembra do tempo analógico? Quem nasceu no tempo analógico? Você que tem 115 anos. Você lembra que não existia celular. Peraí, gente. Peraí. Deixa eu voltar. Lembra do tempo analógico? Essa Gilzona é uma desgraçada. Pronto. É você. Bora pegar o celular da Gilzona. E eu também fiquei com muito ódio da Gilzona, sabe? Porque eu acho que ela não poderia ter feito isso, né? O babado sobrou pra gente, todo mundo da casa. O celular de vocês vão ficar confiscado. Agora eu vou preparar uma gincana pra vocês, tá? E aí, sem telefone, se vocês, no final da gincana, o time que ganhar, eu devolvo os telefones. O time que perder, eu vou doar o resto dos telefones. Por causa de vocês, tudo por causa dessa bandeira. E por conta de vocês, que você pegou essa bandeira. Você é culpada. Eu não sei com quem eu brigo, se eu brigo com Gilzona, se eu brigo com Vanessa. Brusa é a linha, Ed. Essa brusa não existe. Eu vou trazer uma pessoa pra participar aqui, eu tive uma ideia. Quem? Entendeu? Boa. Eu volto já, rapidinho. Tá. Mas você ajeita. Ai, meu Deus, será que é o quê, hein? Volto já. Vamos procurar uma coisa pra gente. Laranja. Coisinha. Eita. Dá música de laranja. Se assina, porque tem uma bolinha. É calcada. Vai perder. Eu amo provas, sabia? Quando a cor do meu time é rosa, então, dá um gás, né? Eu tive uma ideia. E se a gente customizar os nossos abadás? Dia do Detox Digital! Bem-vindos, queridos. Vanessa, só de maldadezinha, querida. Você escolheu o time errado, sabe por quê? Lucas Guimarães vem acabar de chutar. Não quero Lucas! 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 Eu amei quando o Lucas chegou. Se eu soubesse que o Lucas ia pro Rosa, eu tinha escolhido o time Rosa. Mas só que eu fui boa e escolhi o time laranja. Ai, eu fiquei muito mal, porque eu queria jogar com a Vanessa. Pra mim foi triste também ficar contra a Vanessa, mas eu fiquei feliz porque eu sabia que ela ia ajudar o meu time. Era melhor trocar ela pelo Lucas e o Lucas pra cá. O Lucas, olha, foi injusto. Eu não gostei, não. Não vou mentir. Isso aqui é o começo de uma nova era que se inicia na Mansão Maia. E comecem os jogos! Vamos começar o último que ficar sentado na cadeira, que estiver com a camisa ou rosa ou laranja, vai ser o time vencedor. Lembrando que vale tudo nesse jogo. Vai! Você foi a primeira a sair, sabe por quê, querida? Porque você ficou colada no Lucas. Vaza, vem pra cá. Na minha cadeira. Isso! Zacarias, venha, foi você, passa pra cá. Verinha, sai! Fracassado! Gilzona, você tá fora, querida. Saia. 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 Tá cada vez mais afunilando, tá cada vez mais difícil. Bora, começa! Bora, bora, Ed! Querida, leve sua cadeira junto, você perdeu. Perdedora. Fracassada. Só o Caio ficou de laranja. Caio, vamos torcer pelo Caio. As fracassadas. As fracassadas perderam. Eu não sou fracassada. As doidas perderam. Fica aí, só tem você. Presta atenção, Caio. Você tá por tudo, querido. Tem três de rosa e apenas você de laranja toma. Caio, joga Caio. Pônei, você perdeu. Prestando atenção, só sobrou vocês três aí, ok? Que eu quero ver isso aqui pegar fogo. Corre, corre, corre! Corre, corre! Ai, Emily, corre!
Solta meu marido, ó. Lucas, deixa eu fazer uma coisa pra você. Vai perder? O Lucas é bom de competição, isso é fato. Um, dois, três e... E ela disse assim, sabe, a Vanessa, que queria mesmo que o time do Lucas ganhasse. Por mim, a gente perde, eu quero que perca. Eu digo, Vanessa, o que é isso? Não é, você tem que torcer pela nossa equipe. É que de laranja vem sou eu. A equipe laranja está um ponto à frente de conseguir os seus telefones de volta, ok? Tá ok, tá ok. Pode pegar as águas de zona. Isso. Vai passando a água. Vai, o time laranja já está saindo na frente. Ed não quer tirar a chapinha. Vamos, Ed. O time laranja está na frente. Vamos, Vonney. O time laranja já está em Luan. Já está em Zacarias. Ah, vocês estão muito atrás. O time laranja já está no último. O time laranja... Vanessa, bota o balde. Vai. Bota o balde. Devagar. O time laranja ganhou. Dois a um para o time laranja. Vamos para a próxima etapa. Parou. Gente, a gente volta já. Isso aqui é um programa, então vocês... Parou, gente? Olha o microfone. Parou. Gente, corta. Essa brincadeira, a maioria de vocês já conhece, chama-se Cato de Guerra. O time que conseguir trazer o outro pra dentro da piscina, ganha. Ixi, oxi. Pônei, querida, parou! Ô, Lissi, como é que eu vou fazer pra gente ganhar esse jogo? Vou me subir em cima da corda. E vou indo fazer mais peso, e daí eu posso trazer eles, né? Só que os meninos estavam reclamando. Tava dizendo que o peso também tava sobrando pra eles. Olha, nunca vi sapo nadar. Isso, que começa o jogo. Força. Isso, a Pony tem muita força. Força. Tiozona tá vindo. Tiozona primeiro. Tiozona primeiro. Ele dando tudo de si. Vamos lá. Vamos fazer Tiozona pegar. Jesus, caiu que nem uma jaca dentro da piscina. Ele puxou com tudo que eu caí. Bom, caí dentro da piscina. É isso aí, professor. Ele já caiu. Bora! Para! Isso, uma do time laranja vai pro chão. Se passar o tempo da empate, o time rosa vai vencer. Ih, Zacarias vai pro chão. Vamos. Zacarias vai pro chão. Jesus tá igual uma sapa prena na beira da piscina. Time vencedor, time rosa! Senhoras e senhores, chegamos agora no nosso último desafio para que vocês tenham os telefones devolvidos. Esse jogo é a gameada. Vai! Quem fizer 3 pontos primeiro, ganha. Vanessa já saiu. Lucas se safou. Deu o máximo pra gente terminar esse jogo logo aí, doutor Júlio. Já tem um deles aqui, aí, doutor Júlio. Ed! Meu Deus, falta um só para o time rosa ganhar. Vai na Gilzona, com o alvo é mais fácil. Isso, foi. Time vencedor, time rosa! Aí pode falar que eu não faço nada, mas na hora da gincana eu não fui preguiçosa. Porque, meu amor, eu queria meu celular de volta, aí eu dei o sangue. Eu amei o time rosa ganhar. E amei também o time laranja perder. O time rosa foi vencedor e vocês foram fracassados. Me acompanhe até o pódio que eu vou devolver os telefones de vocês. E quanto ao time laranja, vai ficar 2 dias sem telefone ainda. Venham comigo.